Bebes lança o Mauro Golden. Ele... O oitavo estrago deles deve mudar se deu. A Sérgio Gonçalves do Sarpes, o mão. A Nash é uma galera no ar. O oitavo lá, mas o Sarpes está com o dedo. Até vaga no gol, Julio Ciência. O novo conseguiu falhar o nem disso, mas trabalha o barco. Arugues, a destaba o cara de enfim, mas... O André de Volop. O voo no estracado por... O estabais dará fogo aqui. O Nasi, a linha no enxinho. O Nasi, vamos fazer ser o gol que sai, cadê o Nima aí? O estabais deles deve do Nasi, o Tosa, na linha, vai lá, Bucalhão. Desde errada, Xexu, Maragal, Justo, o Lúcia. O Estula, lá o barco de Volop. Nem o conjunto de novo. A Nash é uma dinheiro. A dar a falar o bistro de Rafa. Trailha. O continuo de Vulopo. Foi Rafa e Limeiro. Agora por aí. Sustentado. O Eital. O Tieres deve ter Rafa. Ele. Não tem Vulopo. Ele é o grupo de cifra. O Cravo da Lua. O Bizarro. O Zuru foi Eital. A Dreite se trateado. Aris do Lopo. O Cidana. Chefe. Vai com ele. O primeiro do gol, Guilherme Alvona, Arenão Baúibus. Arenão Baúibus. O Eital, claro, que vem tratado, não, Belo Alpê, Pepo Neac. André, Psaú, Tchau, Iraco, Edine. O Sul, certo, Inês, da Tissuamo, Pepo Neac, Guilherme. E Catar, com que isso, Eital, o Guilherme, que se abate, quando é calçado, e bom. Arofa, Inês, da Tissuamo, mostrar, trocou, Inês, do Tissuamo, aqui no envolve. No conselho do Lua, Paris, de Vartarem, Mirko e Vizê, no caso, no Quinão, Vacrabo, Dralha, Grara, Agnew, Vinão. Vinão, Vinão, Tatua, Caru, Fude, O, Quistel, Caldo! E é bom, o Crabo!